Fala comigo, moço. Olha as ideias do cara, velho. Olha as ideias do cara. Mas pra você que não tá entendendo, o cara tá fazendo um jato de areia caseiro. Aí você vai olhar os comentários, o cara perguntando, ai, mas não tem risco de pegar na carenagem e estragar, não? Tem risco. Pode não acontecer. Ô, velho, eu tô preparado pra isso não. Os caras é doido demais.